Não chove em Goiânia desde o dia 29 de abril. Com o tempo seco e mais quente de dia, o nível do rio Meia Ponte começou a baixar, entrando num chamado estado de alerta. Nós estamos ainda no período do El Niño, que contribui, né? Nós já entramos, já estamos com vários dias sem chuva, a temperatura já está muito alta, então as pessoas já começam a consumir mais água. Então a gente tem vários motivos para que a água comece a diminuir nessa época sem chuva. A vazão normal é de 17 mil litros de água. Agora está em 11. O nível mais crítico registrado nos últimos anos foi em 2018, quando chegou a 2 mil litros de água. Por isso, a indústria e outros segmentos começam a unir forças para economizar água nesse período. Todo ano a gente fala isso, a gente fala em crise, a indústria faz a parte dela, a irrigação faz a parte, mas eu não vejo de forma nenhuma a população se envolver. A água do Meia Ponte abastece Goiânia e a região metropolitana. Essa daqui é uma das estações de captação de água da Saniago, que aqui trata da água e distribui para toda a população. Por isso que a população tem que começar a fazer a parte dela, usando a água com mais consciência e abandonando velhos hábitos de desperdício, como banhos muito longos e lavar quintal e calçadas. Diminuir o uso no seu processo, começa a fazer um processo utilizando menos, uma quantidade menor de água, reutilizando água, captando água da chuva. E a indústria tem conseguido assim, um número muito razoável de diminuição de uso. A irrigação implementando tecnologias mais eficientes. Então, cada um está fazendo a sua parte. Chuva suficiente para melhorar a vazão do Meia Ponte só deve acontecer em outubro.